Fala galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo no nosso canal. E hoje, gente, alguém, eu não sei quem, nem o Lô sabe, chegou uma caixa misteriosa de Fidget Toys pra gente. Galera. Olha que legal. Parece que tá muito legal. Para de ficar dando zoom. Não, só pra ver uma coisa. Só pra ver uma coisa. Não, olha isso. Tava assim, ó. Minha cara de trouxa, velho. Então, gente, Zoeira sem limite. agora o cara, ele falou que tem caseiros No e e-mail. também do McDonald's. É. Chegou um e-mail pra gente escrito anônimo. Não tava escrito anônimo. Tava escrito um nome lá que a gente não lembra, mas é. Não, esquecendo os nomes, chefe. Ó, gente, eu vou tirar um aqui de sorte. Tirei. Nossa, galera, Um eu Tango. tirei um Tango caseiro. Que ele Deixa é eu ver. muito bonito e muito legal. Olha aqui. Aqui, ó, galera. Se olhar bem assim, tem um arame aqui, ó. É, eu sei o material que eles usaram. Se chama rabo de gato, mas não é rabo de gato mesmo. É, óbvio. Atenção, nenhum animal foi prejudicado para a produção desse vídeo. É. Aqui, galera, ó. Galera, quero perguntar uma coisa. Estão gostando do canal? Então se inscreva. Sim. Esse é o primeiro Fidget Toy. Nosso primeiro Fidget Toy, a gente não tem nenhum Fidget Toy, né, Lu? Sim. Pelo menos, nem que seja um Tango caseiro, pelo menos a gente já tá feliz. Vai, agora é o Lu que vai tirar um, gente. Ah, não, cara. Ele tirou uma Stretch Ball caseira. Tem alguma coisa aqui, parece. Parece arroz, arroz, milho, feijão. Porque orb não é. É, orb não é. Deve ser Olha arroz, isso, milho galera, ou que feijão. gostoso. Ó. Deixa eu apertar. Nossa, não. Olha o barulho, gente. Vou fazer CMR, galera. Ai, tá bom, vai. Vai, gente, agora é minha Pega aí, vez pega de aí. tirar um. Gente. Peraí, gente. Ó, gente, eu vou abrir aqui que a gente teve um errinho na câmera. Então, gente. Ah, Gente. Um paper squish caseiro. não. Na verdade, se é paper squish, já dá pra saber o que quer dizer. Olha, ele fez até um buraquinho pra gente ver os materiais que tem aqui dentro. Deixa eu ver. Tem sacolas e papel. Galera, se vocês querem que a gente ensine como é que faz isso, deixa aí nos comentários e deixa o like pra A gente saber. pode ensinar como faz o Tango, que a gente já fez. A gente fez A um... gente sabe A fazer. gente sabe fazer, mas a gente ainda não fez. É, esse daqui Agora também. é a vez do Lorenzo, gente. Isso daqui é provavelmente uma bexiga que você coloca coisas dentro, amarra Mas e coisas aperta. satisfatórias. É, Isso daqui eu já não sei, mano. como arroz, feijão. Ô, galera, olha aqui. Deixa nos comentários o que vocês acham que é. Se é feijão, ou se é milho, ou se é coisa. Como é que fala? Ou se é... Vou pegar um aqui, Esse é arroz. galera. Você tá pegando um aqui? Gente, qual será que ele vai tirar? Outro Gente. paper squish. Isso aqui do Brawl Stars. Gente, esse é top. Verdade. Nossa, mano, muito bom de apertar. Mano, esse daqui é muito top, cara. Na moral. Então, gente, eu vou tirar mais um aqui. Ainda tem muito Fidget Toy aqui, cara. Mano, o Lô ainda tá fazendo SMS. Vai, gente, eu vou tirar um aqui. Já vou pegar logo de cara. Um poppet caseiro. Gente, é uma delícia, Lô. Sério? Lô, é muito bom, Lô. Deixa eu ver. Aperta. Caraca, verdade. Ó. Isso é anti-stress, Resolvi. gente. Parece ser bem simples e pouco anti-stress, mas é bastante.
Bom, já fez bastante assim, né? Então, gente, vamos ver aqui. Tem mais um caseiro? Não, gente, não tem mais. Não tem mais caseiro. Galera, vocês não vão acreditar. Ele pegou... Infinity Cube. Só que do McDonald's. Galera, esse Infinity Cube funciona um pouco diferente. Verdade. E assim... Mas é bem ele legal. não tem todas as funções do verdadeiro Infinity Cube. Irmão, eu ouvi falar que tá chegando outra caixa de fidget disso aqui. Sério? Uhum. Então, vamos aguardar. Olha que legal, gente. Ó, galera, montei. Olha, Ó, gente. dá pra montar assim. Ô, Lô, posso mostrar uma coisa? O quê? Olha, gente, você também não só se diverte com o Infinity Cube, como também você pode tentar montá-lo, porque ele é de cor de cubo mágico. Acho que eu tô conseguindo montar, irmão. Ó, posso... Isso. Ó, Vai. Não, peraí, eu sei montar. Isso, gente. Aí ele vai, puxa aí, Assim. puxa desse jeito e pronto, gente. Tá completo, muito Montei. top. Ó. Eu vou mostrar pra galera aqui. Ó, galera, tá tudo embaralhado, hein? Vocês estão vendo, né? Tudo embaralhado. Ó. Tá vendo aqui? Deixa eu girar. Ó, tenta deixar todas as faces amarelas. Aqui. Aí, ó. Tudo amarelo, tá tudo amarelo. Aí a gente vê essa parte aqui, ó, que é tudo preto. A gente faz isso. A gente vai rodando. Não rodando. Quase rodando. Aí a gente tá aqui. Você pega esse daqui, coloca aqui embaixo e pronto. Bem legal, gente. Né? Gente, Lourenço já amou essas Stress Ball. Tô fazendo aqui um SMR. Ó, gente, vou tirar um aqui. Tá pela, galera. O celular caiu aqui, mano. Gente, vocês não vão acreditar. Saiu de moda, mas ainda é fidget toy. Ah, não, cara. Fidget spinner. Mano. Saudade. Olha isso. Mano, lembra que a galera quase se matava pra ganhar um spinner? Sim. Lembra que eles tacavam umas caixas de spinner na rua? Os outros... Nossa! E galera, inscreva-se no canal, deixe o like e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E vai lá nos canais, fala aí, Igor. Gameplays Eternos, que é o meu, e Lorenzo Pereira, que é o do Lorenzo. Sim. Bailou. Vou tirar um aqui. Gente, peraí que caiu a câmera de novo. Vou pegar aqui. Eu vou colocar aqui na tampa do negócio. Na tampa não vai cair. Gente, ele tirou uma coisa bem do fundo. Ah, não. Gente, O Igor não sabe, galera, o que é. o que será que é, mano? Eu vou mostrar pra galera. Olha pra lá. Vou mostrar pra galera. Ó, ouve o barulhinho. Deixa eu adivinhar. É o fidget spinner do Capitão América? Acertou. Nossa, cara. Olha isso, mano. Olha isso, velho. Ó, vou hipnotizar vocês. Deixa o like e se inscreve. Gente, o Lourenço tá apertando essa bolinha toda hora. Galera, ó. Gente, a gente vai fazer parte 2 desse vídeo. Sim. Até daqui a pouco.